de azul com o bolso combinando. Não fui porque sabia que ia ser ruim mesmo. Isso pra mim não é música, não é coisa nenhuma. Nossa, o que achou? Bem, eu fui reconhecida por um crítico na entrada do teatro. Poxa, acho que fui até fotografada. Mas veja, por exemplo, aquele convite. Eu sei. Que no show de competição. Mas era bem isso que eles queriam mostrar. E o que, é que você achou? Acho. Como? É, acho. E o que, é que você achou do concurso? Ah, o curso. Foi bom. E o que, é que você achou daquela parte em que eles estavam assistindo a televisão? Menos, mais ou menos. Eu achei a melhor parte. Não, é, mesmo. Foram um pouco estranhos. Bem, e fazer eles tocarem piano nos aparelhos. Pois é, curso. Curso. Uma perda de tempo. Isso, no fundo, é gente frustrada que não conseguiu fazer carreira como artista ainda. Fico usando de artifícios no palco para esconder essa limitação técnica. É um impossível! O artista não está indo! Não é isso! Não é isso! Não é isso! Mas não é bem o caso! Quem sabe? Cada um tem sua opinião? Pode ser! É impossível! Eu não entendo! Quem sabe? Pois é, né? Não sei não! Afinal, eu acho que é interessante! Não sei! Isso! Isso é válido! Super válido! Afinal! Não entendo. A impressão de ontem foi ótima. Eu estava... incrível. Já bom. Ridículo. Mas estou me sentindo completamente satisfeita. Afinal, essa conversa séria é maravilhosa. Com certeza. O que é que vocês acharam, hein? Meu Deus. Toda vez eu me emociono com meu próprio desempenho. Pra mim tá bom. Vamos passar o próximo assunto? Vamos. Pois olha, gente, eu estou preocupado. A turnê é na semana que vem, eu não sei se essa conversa vai estar boa até lá, hein? E pra onde é que nós vamos dessa vez? É, pro interior do estado. Ai, não tem problema não. Lá ninguém tem nada mesmo, se contar tá muito bom. É, mas depois nós vamos para as capitais e eu não quero ficar queimando o meu nome. Se conversarmos desse jeito lá, vai ser um vexame. Ah, bem, estou fazendo o máximo que eu posso. Não, ali essa conversa realmente está desagradável. Já descobri. Para melhorar essa conversa, a gente podia passar ela parte por parte. Ah, ah! Eu sugiro que cada um estude sua parte em casa. Assim a gente não fica perdendo tempo aqui. É. Mas o problema é justamente esse. Será que você não enxerga? Nós temos que trabalhar o conjunto. Cada um está falando por si, sem ouvir os outros. É. E vocês? Vocês duas precisam estudar melhor durante a conversa. Gente, vamos passar mais uma vez, tá? Ah, acho que não vai adiantar muito não, sabe o que é? Por favor. Tem um discurso. Tenho um discurso amanhã. Preciso me poupar. Preciso sair mais cedo hoje. Eu tenho compromisso. Eu não posso me atrasar. Minha aula de ginástica, quando por favor. Quiser começar, querida. Bom dia, bom dia. Bom dia, tudo bem? Ontem fui dar uma força àquele espetáculo. O tal de Oi, Tudo Bem? Fui assistir ao trabalho do grupo. Aliás, eu estava deslumbrante, toda de azul, com bolsa combinando, sabe? Ei, peraí! Você tá esquecendo a gente. Isso aí não é monólogo não, viu? Estamos conversando. Você tem que preparar a nossa entrada. Entendeu? Tá bem. Vamos pegar mais uma vez do começo, certo? Querida, por favor. Bom dia, bom dia! Bom dia, tudo bem? Sabem, ontem fui assistir ao trabalho do grupo Oi, Tudo Bem? Fui dar uma foto... Ah, não, vou parar, se não dá. Ah, mas o que foi dessa vez? Agora eu me dirigi a vocês! É, só que você continuou solando. Nós nem começamos a conversar e ela já estava dando um discurso. Ah, se não dá. Esse seu primeiro solo não pode ser tão comprido, viu? Pelo menos ela podia obedecer a partitura, certo? Certo, né, querida? Vamos pegar mais uma vez do começo, tá? Querida? Bom dia, bom dia! Bom dia, tudo bem? Vocês foram ontem assistir aquele espetáculo, o tal de Oi, Tudo Bem? Eu fui! Oi? Eu não fui porque sabia que ia ser ruim mesmo. Isso pra mim não é música, não é coisa nenhuma. E você, o que achou? Olha, por favor. O que foi agora, hein? O tempo do sol foi perfeito e eu preparei a entrada dela. Como assim? O problema não é esse, querida. O problema é que isso aí que você falou, sabe, soa muito mal. Olha, me parece... Você não andou estudando bem a sua parte, né? Você se solou várias vezes em casa. É impossível fazer melhor. Deve haver um modo de fazer isso, aí soa melhor. Você é pra fazer de novo. Vamos pegar de um outro trecho. Esse começo já não aguento mais, né?
passo 27. Por favor. Vocês foram ontem assistir aquele espetáculo? O tal de Oi, tudo bem? Não, eu fui. Não gosto muito do estilo deles. Pra dizer a verdade, nem entendo muito bem. E você entendeu? Bem, eu fui reconhecida por um crítico na entrada do teatro. Oh. Acho que fui até fotografada. Me dá um momentinho, por favor. Ah, não! Mas o que é que você quer mais de mim? Você não escutou uma só palavra que eu te perguntei? Ela começa como se estivesse falando sozinha, não escutando ninguém. Como é que é? Eu estava contando os tempos. Entrei no momento exato. Eu preciso me concentrar para as minhas falas. O problema, querida, é que ela perguntou do espetáculo e você respondeu falando de você. Não, nada demais, tá? Olha, vamos pegar mais uma vez, tá? Dessa vez vai ficar melhor ainda, né, gente? Vou pegar o compasso 35. Não gosto muito do estilo deles, pra dizer a verdade, nem entendo muito bem. E você entendeu? Bem, é difícil dar uma opinião assim, de repente. É, não é fácil. Sim, pois é, porque é um espetáculo que eu não estou acostumada a ver. Mas veja, por exemplo, aquele concurso. Oh, eu pensei que era um show de dançar. Que ideia! Não entendi nada. Mas era bem isso que eles queriam mostrar. E o que você achou? Acho. Como? É, acho. E o que você achou do concurso? Ah, o concurso! Foi bom! E o que você achou daquela parte em que eles estavam assistindo a televisão? É, não é! Eu achei melhor. Não, é! É isso, né? Ai, menina, por favor, assim não dá pra continuar. Menina, você não se põe na conversa! Ah, mas eu só me distraí um pouquinho. Ai, ela me irrita! Ai, mas você quer que eu diga? Oh, por favor! Será que você não tem filha própria, menina? Você tem que vibrar com esse assunto. Vibrar! Ah, não é segredo para ninguém que ela só está aqui porque o salário no final do mês é ótimo. Isso não me interessa. De qualquer maneira, vamos pegar da letra H. Perguntei o que você achou do concurso. Pois eu acordei bem nessa hora com as risadas. É? E o que você achou daquela parte em que eles estavam assistindo a televisão? Ah, não, é verdade, eu já prestei muita atenção. Mas isso vai ser uma grande direção. Porque ficava chata da sua mulher de piano e fazia eles tocarem piano. Ah, política, não é? A força do mundo, colocando os pianos na cara da boca! Você não tá vendo a pausa que tá marcada aí? Mas ela só ia fazer a pausa. Ai, eu devia ter feito. Clima pro meu solo. Tá bem. Vamos pegar 10 compassos antes do seu solo, tá bom assim? Obrigada. Grande competição! E o que é que você achou daquela parte em que eles estavam assistindo a televisão? Ah, nada, na verdade eu não prestei muita atenção. Mas o que você foi assistindo, então? Ficava chato, como se eu não fosse. Por quê? Você vê que não era pra deixar. Pois eu acho isso. Uma perda de tempo. Isso, no fundo, é gente frustrada que não conseguiu fazer carreira com uma distraída. Fico usando de artifícios no palco para esconder sua limitação técnica. Com um solo desses, é melhor que eu continuasse o meu discurso. Se você precisasse a minha parte, queridinha, você ia ver como esse trecho difícil não tem como fazer melhor. Me parece, viu, baixo astral, que você devia ler mais sobre esse assunto. Sabe, estudar, ler alguma coisa, tentar abrir essa cabecinha, sabe? Tem certos trechos em que você não melhora nunca, né? Aliás! Vamos pegar a atriz que eu faço essa pausa, tá bom? Vamos andar com essa grande! Você vai fazer isso, né? Mas eu me identifico mais com um concerto, com um balé. Acho muito difícil entender tantas linguagens ao mesmo tempo. É, mas é diferente. O andar está chegando de novo. É uma nova música. Olha, agora. Aqui, até na noite. Eu não tirei da noite. Eu que quero. Ah, mas eu falei. Mas eu tinha que falar. Agora vocês estão sempre implicando comigo mesmo. O problema, querida, é que você entrou atrasada. Você tem que aprender a se tirar os tempos conosco. Assim você destoa do grupo, menina. Ela só dá o sinal, sabe? Pra nós entrarmos todos juntos! Basta olhar pra mim! Gente, vamos se concentrar! Que te lascar! Boa noite, senhores músicos. Boa noite. Pra uma novidade. A colheita interior já está toda fechada. E a respeito das capitais, falta a resposta de um último patrocinador. E tudo depende.
você será coroada de sucesso e que o nosso trabalho não terá sido em vão. Porque juntos, os artistas, o governo, a classe operária e os patrocinadores haveremos de fazer da nossa causa uma causa justa para elevar o nosso país a uma grande potência artística, como a China, a Rússia e os Estados Unidos da América do Norte. Bravo! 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 Quer ouvir um trechinho? Eu vou pegar uma cadeira. Espero que essa sirva, Catita. Obrigada. Né? Gente, a parte consertada, por favor. Podia melhorar muito. Impossível! Tenho um discurso amanhã.